Oi, amores, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês os meus favoritos, né? Tem muito, muito e muito tempo que eu não faço esse tipo de vídeo, então eu pensei, por que não mostrar pras meninas, pra vocês que me acompanham, os meus favoritos? Tem vários produtinhos assim, legais e que é bem baratinho, né? Vocês sabem que eu compro as coisas bem baratinhas, que nesse quesito eu sou bem mão de vaca, pão duro. Então, eu vim compartilhar com vocês, tá? Eu tô pensando em fazer esse vídeo uma vez no mês. E é isso, vamos deixar de papo e vem conferir comigo os meus favoritos. Ah, antes de começar esse vídeo, gente, eu quero agradecer muito, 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 muito... e a pessoa só fala muito. A vocês que me acompanham, que assistem os meus vídeos, então eu quero agradecer muito, muito. E hoje em especial eu quero mandar um beijo pra duas leitoras aqui do canal. Elaine Cristina Nascimento, ela sempre comenta aqui nos vídeos, tá? Então, um beijo, lindona, muito obrigada de verdade pelo seu carinho. E também quero mandar um beijo pra Dejaíra Silva, ela é uma fofa, ela sempre comenta. Ela comenta aqui no canal, comenta lá na fanpage, comenta no Instagram. Então, assim, ela me acompanha em tudo. Quero agradecer demais a vocês, tá certo? E se vocês ainda não me seguem, me sigam por lá, porque assim a gente fica mais próxima. Vocês acompanham todas as fotinhas que eu posto e tudo mais. Me sigam no Instagram, que é @blogesmaltepink, e no Facebook, que é facebook.com/esmaltepink. Vou deixar todos os links aqui no box de informação, é só clicar que já vai direto pras páginas, tá? Então, bora lá. Então, amores, o primeiro produtinho que eu vou mostrar pra vocês é um demaquilante, ó. Ele é esse daqui da Nivea, ele é um demaquilante bifásico, então por isso que tem essas duas cores. Então, ó, só mexer assim, quando mexe ele fica desse jeito. E eu gostei muito desse demaquilante, o que eu tenho aqui era da Avon, o bifásico também, só que eu não gostei. E esse eu amei, amei demais. Ele retira maquiagem à prova d'água, então super ok. Eu paguei R$19 nesse produto. O próximo produtinho também é um demaquilante, né? É, duas opções então pra vocês também que estão à procura. Ó. São esses lencinhos da Vivai Cosméticos, tá? Esse daqui vem 25 lencinhos. E eu vendo, tá, gente? Esse daqui. E eu tenho já de reserva, porque eu gostei muito, muito, muito. Eu tenho da Neutrogena também. Então, assim, esse daqui é bem baratinho e a qualidade também é super, super boa, tá? O próximo produtinho que eu estou apaixonada, já tenho um outro também de reserva, é o pó da Vult, tá? Que é o meu é na cor 04, ó. Tá até aqui com o preço que eu paguei. E ele é assim. E aqui abaixo vem um espelhinho e a esponjinha. Esse daqui meu é na cor 04 e eu paguei R$18,90. Um pó maravilhoso, maravilhoso. Deixa a pele bem matificada e eu gosto muito, muito. Um produto assim também que eu tô gostando bastante é essa água termal da O Boticário, ó. Que ela é maravilhosa. Eu falei pra vocês no vídeo de comprinhas que eu paguei na promoção R$33, paguei a metade do preço. E eu amo essa água termal. Tanto pra aplicar depois da maquiagem, quanto pra usar no meu dia a dia. Quando eu tomo banho, eu já passo ela no rosto. E ela é maravilhosa. Outro item é este daqui do... que é o Bepantol Derma. Que eu já mostrei pra vocês também no vídeo de comprinhas. E ele é maravilhoso, gente. Tanto pra aplicar no rosto, quanto pra aplicar no cabelo. Então, assim, ele é super bom. Outro produto de cabelo que eu tô gostando bastante é esse óleo de coco aqui, ó. Que ele é o Extra Virgem. Eu postei uma foto no Instagram e no Facebook que vocês pediram pra eu fazer um vídeo. Então, eu vou fazer um vídeo falando só desse produtinho, que é perfeito. Outro produto que eu tô usando muito, muito, muito... essas esponjinhas, ó. Essa aqui tá bem podrinha, mas eu resolvi mostrar assim mesmo pra vocês. Essa daqui é da Belize, eu paguei R$14 na minha cidade. E essas assim, de queijinho, que é da Macrilan, eu paguei R$16,08. Pra aplicar corretivo, pra aplicar base, então é perfeita. Outro produto que eu tô usando muito, que vocês já viram, né, que eu já fiz resenha, é essa base aqui, ó. Essa base é da Ruby Rose Matte. Então eu tô usando muito, muito, tá?
quase acabando, mas eu já tenho outra de reserva, porque ela é bem baratinha. E eu tô usando muito pra usar no dia a dia, gravar vídeos, então ela é perfeita. Então se vocês verem aí na cidade de vocês, já compra e você vai gostar bastante. É um produto que eu tô apaixonada pela qualidade é esse corretivo da Natura Aquarela, que vem com esse aplicadorzinho, ó. Esse meu é bege claro, então eu uso pra iluminar. E eu paguei na promoção R$18,90. Por fim, uma base que eu descobri há pouquíssimo tempo, que eu tava querendo muito, só que estava esperando a promoção pra comprar, que é essa daqui, da Natura. Ela é aquela base mousse efeito pó. A minha é na cor médio. E é essa que eu tô usando no vídeo. Só o cheirinho dela que não é agradável. Então, amores, esses foram os meus favoritos do mês. Espero muito que vocês tenham gostado. Dá o seu gostei, se inscreva aqui no canal e me siga nas minhas redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!